Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta sexta-feira, dia 8 de abril de 2022. E a bola da vez será glitch de dinheiro. Está escasso, tá, galera, no GTA. Infelizmente, como eu já tinha dito isso há bastante tempo, está chegando o fim da era glitches, pelo menos aqui na antiga geração, muito menos na nova geração. Olha, galera, tem pouquíssimos glitches funcionando, e este que eu vou estar mostrando é um glitch que tinha tomado um hotfix, tá, galera? Funcionou há bastante tempo, tomou um hotfix, e eu aqui analisando com os meus botões, eu acabei descobrindo um método pra gente tá duplicando a si mesmo, tá ok? Então não pule o vídeo, porque teve uma pequena mudança que a gente não conseguia duplicar, e agora a gente vai conseguir duplicar. Então é um after patch, tá? Não sei se alguém mais já tinha descoberto isso, mas eu descobri isso aqui. Estou numa sessão de convite com o amigo, que vai estar me ajudando, obviamente. Estou em frente à minha arena, só dá pra fazer na arena, eu já testei em outros lugares, não dá pra fazer, tá? Vou deixar aqui, ó, última localização aqui fora, eu e o amigo, tá? E a gente vai deixar ou Fajos ou Eleges RH8, veículos que a gente vai perder em qualquer garagem menos no motoclube, seguindo a tônica dos outros glitches. Então eu tenho aqui 4 Fajos, né? Eu já tinha uma outra, mas eu dupliquei aqui um Wisse para fazer uma experiência, e aí resolvi gravar para mostrar que são pouquíssimos os métodos que estão funcionando. Ok? Olha só, aqui dentro da arena vocês vão deixar o carro que vão estar duplicando. No meu caso será o Wisse, mas pode ser qualquer veículo. Vamos lá, galera. A gente vai necessitar de ter um golpe lá do complexo. Qualquer um, tá, galera? Que nos leve lá para o complexo. É somente pra gente tá fazendo um teleporte. Tá ok, galera? Só pra fazer um teleporte. Então eu vou acelerar o vídeo aqui para não estender mais ainda, né? E chegando aqui, a gente vai precisar de ter um veículo armado que entre dentro do Avenger, tá, galera? Exatamente. Como eu disse, esse glitch já funcionou há uns tempos atrás. Vou chamar o amigo para dentro do meu complexo, vou convidá-lo, que ele está lá na porta da minha arena. O amigo já chegou, então eu já posso entrar dentro do veículo. Aqui vai seguir a mesma tônica, tá, galera? A mesma tônica. O amigo entrou, eu coloco setinha da direita pra gente tá acessando a oficina do Avenger. Por enquanto, né? Olha só, vamos sair do veículo. Consequentemente, o amigo também sai. E agora o amigo vai puxar o telefone, ok? Setinha da esquerda, jogar serviço rápido, qualquer missão, e coloca para jogar com amigos na sessão. Vamos esperar 1/2 chegar ali, ó, para ele e para gente. Olha lá, ok? Vai chegar para mim aqui, ó. Chegou. Então, peça ao amigo para ter o perfil online, porque a gente vai vir aqui. Dá também para o PS4, PS5 e Xbox, tá, galera? Vou seguir o amigo, cancelo aqui,
pro alerta vir rápido, vou lá de novo, cancelo e mais uma vez. Ok? Agora eu entro no veículo, o amigo também vai entrar, o serviço tá rolando. Ok? Aqui vai ter que ser rápido, tá galera? Vou colocar setinha da direita, cancelo e fico em cima de sair do Avenger. Vou confirmar, seguir o amigo e ficar 2 segundos no alerta. Olha só. Confirmo para sair, sigo o amigo, conto 1, 2, confirmo, fico 5 segundos neste alerta, no segundo alerta e confirmo. Ok? A gente aparece no limbo e daqui a poucos segundos, olha só, que o veículo já aparece em frente à arena. Até aqui tá tudo ok, tá galera? Tudo ok. O amigo está numa tela preta infinita, galera, exatamente, bem aqui na porta da arena. Então eu pego uma arma, ok? E liquido a fatura do amigo. Poucos segundos depois, o amigo já reaparece, ok? Agora, galera, a gente vai chamar o nosso centro de operações móvel, porque a mudança que teve será na hora de duplicar o veículo, ok? Vamos lá, devolve este carro e chame aí o centro de operações móvel. Já vou dar um corte aqui também. Vou colocar o meu caminhão aqui, ó, bem em frente aqui à nossa arena. Ok? O amigo já está próximo. Agora, a gente vai chamar qualquer veículo. A gente não vai utilizar o método, tá, galera, do motoclube, porque não dá mais para fazer chamando as motos pelo motoclube. Então, olha só. Solicitei qualquer veículo ali pro amigo. Ele vai ficar por aqui. E a gente vai entrar direto na arena. No glitch anterior, a gente chamava antes uma Fajo, ok? E depois entrava dentro da arena. Agora, entra direto. Entra no veículo que você quer duplicar. Precisa ter pelo menos mais um outro veículo aí para a gente estar bloqueando as portas do veículo. Então eu vou colocar aqui, ó, próximo a esse outro, bloqueando as portas. Não deu. Vamos lá. Agora sim, está bloqueada. A gente tem que spawnar, ok? Chego aqui na opção aonde dá para sair, triângulo para ver se está spawnando. Não deu. Então eu me aproximo mais aqui. Agora sim, tá tudo ok. Vamos chegar aqui, ó, na opção de sair da arena. E vamos apertar X e triângulo ao mesmo tempo. A e Y para quem é do Xbox ao mesmo tempo. Deu a piscada na tela, tem que sair com o veículo aqui fora. Olha só. Agora a gente tem que ligar para o mecânico. Ok, galera. Ligue para o mecânico e solicite o veículo que você quer perder. No meu caso, será uma Fajo ou uma Elege. Solicite aí. Vamos aguardar aqui uns 10, 12 segundinhos, que é o tempo que leva normalmente para o mecânico entregar um veículo. Ou nem isso tudo. Ok? Peça ao amigo para sair da moto. Ok? Peça ao amigo. E bam, pegou a placa da Fajo. Ok, galera, então teve esta mudança, pelo menos neste glitch aqui de duplicação. Ok? É tranquilo, pode fazer quantas duplicações vocês quiserem, porque ainda houve esse workaround aí. Não sei se mais alguém descobriu, mas eu acabei descobrindo isso aqui porque eu tentei o velho método e não estava dando, ok? Vamos lá, vou voltar aqui. O amigo já entrou no mesmo veículo lá, né? Que eu saí de dentro do caminhão.
E vou fazer mais uma duplicação porque é massivo, galera. É um carro atrás do outro. Basta seguir esse procedimento sempre, ok? Olha só, tô spawnando. Já bloqueou as portas. Venho aqui, triângulo, ok? Agora é pra valer. X e triângulo ao mesmo tempo, A e Y ao mesmo tempo. Deu uma piscadinha, tem que sair com o veículo aqui fora, é porque deu certo. Se não tiver, se sair aqui fora, né, sem o veículo, volte para dentro da arena e repita só o processo da arena. Liga pro mecânico aqui fora e solicite aí mais um veículo que você vai estar perdendo. Seja ele o Elege, seja ele uma Fage, uma Sanches, o que vocês quiserem, ok? Aguarda alguns minutinhos, ou melhor, alguns segundinhos, e peça novamente o amigo para sair do veículo. Olha só, assim que ele sair, já vai pegar a placa, bam, da segunda Fage, ok? Setinha da direita no caminhão, armazém lotado, é porque o outro IC está aí dentro, né? E o veículo já foi salvo. Então, galera, tá aí um novo workaround, um after patch, né? Para quem não estava conseguindo fazer este método, agora sim pode fazer, que pelo menos por enquanto está funcionando. Tá ok? Então, galera, as coisas estão ficando cada vez mais difíceis aqui no jogo. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.